hoje é terça-feira, dia 15 de março de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Educação. Prefeitura destina verba parlamentar para equipamentos de escolas municipais. Reforço de equipe. Secretaria de Educação contrata mais profissionais para escolas municipais. E ainda, saúde da mulher. Escola de Governo promove o webinário sobre saúde e dignidade menstrual. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! Mais qualidade para a educação municipal. R$1 milhão serão usados em aquisições de equipamentos para 78 escolas municipais. A conquista é resultado de uma emenda parlamentar do deputado estadual Arnaldo Silva. O anúncio foi feito ontem pelo prefeito Odelmo Leão. A secretária de Governo e Comunicação, Ana Paula Junqueira, destaca a importância da verba. Esse recurso que você está trazendo para a Uberlândia, porque é o primeiro recurso que a gente recebe tão alto, direcionado para a educação, que é uma área tão importante, e uma das áreas que mais sofreu durante a pandemia, né? Que é onde todo mundo ficou sem escola, as crianças ficaram sem escola, ninguém podia dar aula, e etc e tal, as escolas ficaram fechadas. E eu acho de suma importância, nesse meio tempo, agora esse recurso destinado para a educação. Até mesmo para substituir os equipamentos que já devem estar bem antigos já. São mais de 800 equipamentos imobiliários a serem adquiridos de acordo com a necessidade de cada escola. Cada escola receberá os equipamentos de acordo com suas necessidades. Tem muita coisa boa. Serão comprados itens como telas para projeção, impressoras, computadores, fogões industriais, refrigeradores e smart TVs. Tem ainda cadeiras, mesas e carteiras para os estudantes. Mas profissionais para nossas escolas? A Secretaria de Educação contratou 77 agentes de serviços gerais para as escolas municipais. Vamos ouvir a secretária municipal de educação, Tânia Toledo, falando sobre essas contratações. Esses servidores, os auxiliares de serviços gerais, né, que estão sendo contratados hoje, vêm ao encontro aí da nossa demanda, do nosso planejamento para atender todas as escolas municipais de forma adequada. Nós estamos em processo, é um processo complexo, né? Não finalizamos ainda, mas a cada semana a Secretaria de Educação tem recebido novos servidores e assim, ao longo do tempo, nós vamos conseguir organizar o quadro de auxiliares de serviços gerais, bem como o quadro de profissionais de apoio escolar também. Os novos profissionais começaram hoje nas escolas. Eles foram aprovados em processo seletivo realizado no ano passado e atuarão nas cantinas e em serviços de limpeza dos educandários. Informação certa e de qualidade. Na Escola de Governo, a Escola de Governo realiza hoje, às 7 da noite, o webinário Saúde e Dignidade Menstrual. O evento é pela internet e gratuito. Durante o encontro virtual, será abordado o tema da menstruação, tirando dúvidas sobre saúde feminina e direitos humanos. A professora e educadora menstrual Vitória Castro Ferreira é uma das convidadas e deixou um recado. Sou uma das palestrantes convidadas do webinário de saúde e dignidade menstrual organizado pela Prefeitura de Uberlândia e a gente vai estar falando muito sobre a importância da educação menstrual para atingirmos a verdadeira dignidade menstrual, porque muitas meninas, muitas mulheres, muitas pessoas que menstruam não têm acesso a uma informação de qualidade sobre seus corpos, sobre a menstruação. Então, a gente poder abrir esse espaço de diálogo para falar de menstruação, para romper com mitos que existem sobre esse tema, com tabus que vão passando de geração em geração e que se perpetuam, inclusive, na escola e outros espaços que são muito importantes para o desenvolvimento das meninas, meninos, de todas as pessoas, a gente vai estar sanando essas dúvidas, tendo essa oportunidade de trazer novas visões mais positivas sobre a menstruação, como um aspecto de saúde mesmo.
Na parte de notícias do portal da Prefeitura de Uberlândia, tem mais informações e os detalhes de como se inscrever para o webinário Saúde e Dignidade Menstrual. Giro de notícias. Economia e preservação ambiental. A Prefeitura de Uberlândia inicia nesta semana um novo cronograma de modernização da iluminação pública. Ao todo, serão 648 locais em diversos bairros que receberão iluminação com lâmpadas em LED. Até o final deste ano, serão cerca de 90 mil lâmpadas trocadas. A tecnologia em LED permite uma maior economia financeira e preservação ambiental. Inscrições continuam abertas para a palestra com o bicampeão olímpico de vôlei, Serginho Dutra. Ainda dá tempo de se inscrever para a palestra com o bicampeão olímpico Serginho Dutra, que é considerado o melhor líbero da história do voleibol. A palestra Degrau por Degrau, Superando Desafios, será oferecida pela Escola de Governo no SESI Gravatás, na próxima quinta-feira, dia 17, às 4 horas da tarde. Mais informações e inscrições você encontra na agência de notícias no portal da Prefeitura de Uberlândia. E tem cultura chegando. A Oficina Cultural recebe a exposição Ruídos e Silêncios, do artista plástico Paulo Miranda. Os trabalhos em lona podem ser apreciados no espaço da Secretaria Municipal de Cultura a partir de amanhã, do meio-dia até às 5 horas da tarde. A entrada é gratuita. Giro de notícias. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade, Secretária Municipal de Governo e Comunicação, Ana Paula Junqueira. Jornalista responsável pela edição, Marden Rangel. Responsável técnico, Cristiano Silva. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até amanhã. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.